realmente era São Julião. Aí depois veio um engenheiro para fazer a estrada de ferro, né? Então, em homenagem a ele, eles passaram então a chamar Miguel Burnier. Antigamente era de passageiro, né? Tinha três trens de passageiro. Ponte Nova, Belo Horizonte. Um de Belo Horizonte, a Ponte Nova. E outro de Lafayette, até aqui. O comércio aqui era um comércio farto. Nós tínhamos aqui armazéns que gente da cidade vinha fazer compra em Burnier. Hoje nós temos apenas a mercearia do Tatá. Construir o estilo que ele quisesse. Então ele era italiano, ela também era italiana. Então ele trouxe uma planta de Roma. Então construiu a igreja em estilo romano.